Aí, BD, o que é isso? O que você tem aí? Ajuda, BD!
do adversário definida. Você não vai escapar. Operação sob controle. Probabilidade de óbito. Ajuda, bebê! Inútil. Movimento lógico. Vai se arrepender disso. Punição aplicada. BD, preciso de uma sobrecarga. Tudo bem aí, BD? É bom saber. BD, pode dar uma carga nisso? Preciso de uma carga. Tudo bem, comandante. Onde está a Marta? Onde está meu padawan? Os homens estão vasculhando os destroços. Vamos encontrá-los. Estou recebendo uma transmissão, provavelmente do esquadrão. Ah, espere. É do chanceler supremo.
General Shiata, nossas forças causaram grandes danos no coraçado separatista. Infelizmente, o mesmo é verdade sobre a nossa nave. Apesar dos danos, eu recomendo que terminemos isso. Juntos. Você sabe que eu não sou do tipo que foge de uma luta. BD, dá uma olhada. O que você tem aí? É, BD.
Joga um aí, BD. Estimulante! Bom trabalho, BD. Vamos lá, BD. Droid de sonda. Estão de olho na gente, BD. BD, preciso de ajuda. Coisa?
Canhões, alerta vermelho. O comandante foi morto por um sabre de luz. Fiquei com uma sensação estranha no estômago. Achei que fosse por causa da comida do Gris. Agora tá ficando mais forte. Acho que quanto mais me aproximo, pior fica. Não pode ser nada bom.